Alfredo, pega uma escuta.
Yeah.
Martinho, olha a parada, filho da minha Assembleia da Diocese Maia Rodrigues. A luta de pé. Vamos lá, turbinado. Detona mais uma fera e bota o rebeiro pra dançar. Mr. Van. Parece que esse é vai malandro, ele bota o farol, bota não sei o que, bota não sei o que, ah, velhinho esganhento. São mais pobres sem dinheiro. Aí tu sabe como é que é, né? Como é que fica?
Por isso que o Mr. Juan falou que será uma cobrança, é uma indireta cobrando. Se visto é fora. Rapaziada, tá aí, Dia das Mães, sábado. Jussatuba recebe the number one. 10, é 10, né? Dia das Mães, sabadão. De volta aí, Icatu, a cidade maravilhosa de Icatu, a gente gosta muito. Um abraço a Elzo de Marco, a Tásio, que está aqui com suas amigas. E a gente promete lotar a casa lá em Jussatuba. Agora, no Dia das Mães, que é o domingo, viu, Mr. Juan? Tu topa, olho no olho, tu topa fazer a festa das mães, prêmio para a mãe mais nova e o prêmio para a mãe mais... Completa aí, Mr. Juan. A mãe mais... Mais idosa, mano. Rapaz, é verdade. Rapaziada, vamos fazer a programação. Vamos começar com o Danilo, começar com o Mr. Juan, começar pra ver se a gente faz uma parada dessa assim. A mãe mais velha, mais idosa. Mais idosa. E a mãe mais... Mais nova. Mais novinha. Uma premiação. Alô, Mr. Juan, manda ver. Pinheiro. Tá certo, né? Tá botando aí. Eu só quero ajudar o Pinheiro. Robadinho, qual a mãe mais velha que você já conheceu, que você ficou? Na vida. Eu conheci, hoje que Deus levou, uma pessoa muito bacana, chamada Miriam, que era mãe, a avó de Abigail. Conheci ela, tive o prazer de conhecer. Uma pessoa assim muito legal, que começou demais. Mas Deus levou e. É doido, vovó morreu com uns 300 anos, mano. E cara, eu conheci a avó de Abigail, mano. É, eu conheci. É por isso que eu digo que é muito bom isso aqui. Agora, se o cara chegar 300 anos como eu cheguei, aí é diferente. Então, vamos lá, Pinheiro! Minha filha, a senhora tem coisa de moro, dona da minha mamãe! Música Estrela do Sol. Música Estrela do Sol. A radiola mais poderosa do rap. A radiola mais poderosa do rap. E lançar, chamada pelo Nu Regueiro, que é uma pedra, uma vela. Escuta! Escuta aí! Joga no Thank you.
Vila do Regueiro, que é uma pena, uma viagem. Não volta. Vou deixar aí com o garoto Eric, que também está na área. Ele também faz. Não corre, não corre, não corre, não corre, não corre, não corre, não corre. Ele está falando, chegou ainda agora. Chegou ainda agora. Não faz ensaio, você não sabe como é que é. Tu não aguenta festejo, não ensaia. Rapaz! Hein? A gente começa a fazer 2 horas da tarde. E aí? Aí tu sabe como é que é? Rapaz, eu vou tocar de festejo, eu toco o levantamento do banco, eu vou prato. Eu também. E aí, como é que fica a parada? Olha aí, Vidal, tá correndo a parada, tá correndo. Tu sabe que eu não corro da parada do sal, como é que é? Não corre daí! Não me mexe! Não corre! Não me mexe! Porque tu sabe como é que é? Eu tô de pé, imprensa que ele não corre, imprensa ele! Eu conheço! Eu vou deixar ele aqui! Não sai daí! Vocês dois estão contra mim? Vocês dois? Não, você é mesmo. Mas é só alegria, essa dor. Isso vai plantar. Depois, na volta, vem o árbitro. Ela me chamou. Agora vai descer, mano. É eu mesmo? Tu tem certeza que eu vou parar? Bota a regra aí, DJ. Patrícia! Bota a regra, DJ. Um beloto amor, Eric Donaldo, esposa nova.